Bem-vindo ao Houses e Relax! No vídeo de hoje, vamos ver uma casa aconchegante de 400 metros quadrados que possui muita luz natural e que utiliza materiais naturais, como pedra, madeira e tijolos. Este é um projeto assinado pelo escritório de arquitetura Pietro Terli. Se você gosta do nosso canal, considere se tornar membro para ter acesso aos conteúdos exclusivos. E deixe seu like, isso nos ajuda bastante. Construída do zero, esta casa possui três níveis: a garagem na parte inferior, a área social no piso térreo e a ala íntima no piso superior. A proposta foi proporcionar todo o aconchego e luminosidade de uma casa de praia na cidade. Integrada com a casa é completa e inclui varanda gourmet com churrasqueira, balanço externo, piscina com deck suspenso e o spa. A passarela suspensa possui um piso que imita madeira. Já no entorno da piscina, o piso foi feito com pedra natural São Tomé. Você, o que achou desta casa de tijolos e madeira? Se você gosta de arquitetura e decoração, se inscreva aqui no Houses e Relax, que toda semana tem vídeos novos. Caso você tenha alguma dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários que vamos ler e responder, ok? Obrigada por acompanhar o Houses e Relax em mais este vídeo. Te aguardamos no próximo. Até mais!